Boa noite, estamos começando mais um Thalita Gonçalves com Faça e Venda. E a gente já está entrando no clima de Natal, né? Que essa semana a gente vai acabar passando o nosso programa no Natal. Então eu quero começar agradecendo Maria Mariá, que fez a minha make, a Érica, linda, que caprichou hoje nessa make maravilhosa, no meu cabelo, lindíssimo. Quer ficar linda para o Natal? Ó, corre lá para Maria Mariá para fazer essa make linda, para fazer esse cabelo. E o melhor, né, gente? Dá para comprar uma roupa maravilhosa, então dá pra sair bem vestida lá da Kelly, ó, lá do Maria Mariá, da cabeça aos pés, bem linda, bem chiquérrima, tá vendo, ó? Que roupa linda pra gente passar o Natal com a família? Então, corre lá pro Maria Mariá, que lá você vai encontrar roupas, tudo de melhor, assim, pra você ficar bem linda, bem maravilhosa. E como a gente tá na semana do Natal, eu trouxe uma receitinha bem legal, assim, pra vocês fazerem. Ela é bem simples, mas ela fica uma delícia. E a maioria das pessoas não sabem fazer. A gente vai fazer uma costelinha no mel. Isso mesmo, uma costelinha de porco no mel, na laranja, com ingredientes bem simplesinho, que é só levar no forno, assar e depois, ó, degustar na mesa para vocês fazerem sucesso. Que nessa época do ano, normalmente a gente precisa levar um prato, né? Um leva um assado, outro leva uma farofa. Então eu vou ensinar hoje vocês a fazerem um assado que fica pronto bem rápido e que todo mundo vai amar e vai ser o sucesso do Natal aí de vocês. E o melhor, né, gente? Também dá para fazer e vender. Você que tem um estabelecimento, você que já faz marmita, você que já trabalha com alimento, quer colocar um prato diferente para o Natal? Tá aí, ó, essa costelinha bem simples que a gente vai fazer. E hoje eu tenho uma convidada. Isso mesmo, hoje a Poli, da Delícia da Poli, tá aqui comigo. Ela vai ensinar uma taça de sorvete maravilhosa. Então acho que eu já vou chamar ela, que assim ela já fica aqui com a gente, ela aprende também a fazer essa costelinha no mel. Bora lá aprender? Então vamos. Boa noite, Poli. Tudo bem, que delícia te receber aqui de novo, eu tava com saudade. Tudo bom? Tudo jóia, é um prazer estar aqui com você de novo, obrigada mais uma vez pelo convite, né? Que bom, é bom receber você aqui, é bom ter os amigos, né? E hoje, na verdade, aqui o estúdio tá com um cheiro maravilhoso, é, né? É, porque gente, a costelinha já tá lá no forno assando. Vocês não sabem o que vocês estão perdendo. E você viu como, olha só quantos ingredientes. É fácil, né, Thalita, de fazer, não vai muito ingrediente. Não, é bem fácil de fazer, Poli, e normalmente as pessoas não sabem. Às vezes eu falo, você não sabe fazer uma costelinha com mel? A pessoa fica olhando costela com mel. Com mel, será que combina, né? O pessoal pensa logo não, assim. Não, e o pior, acha que é doce. Vai ficar adocicado demais, né? E mas não. Não vai, gente, não vai mesmo. Ó, a gente vai usar o seguinte, aqui eu tenho 1 quilo da costelinha já picada, tá vendo? Deixa eu colocar uma luva, porque a gente vai ter que colocar a mão na costela. Ó, a gente colocou aqui 1 quilo de costelinha, tá? Mas pode temperar mais, não tem problema. Então vamos começar. Eu pedi pro açougueiro cortar elas bem bonitinhas. Ó, tá dando pra pegar? Pegou? Olha lá. O ossinho, tá vendo, ó? E ela é bem carnudinha. Eu não gosto que fique muito engordurada, sabe, Poli? Eu gosto que tenha gordura, mas não tanto. Não tanto, tá? Né? Só uma capinha bem de leve. Ficou aqui pra mim. Agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vai usar laranja. Gente, a laranja, pra carnes, não importa se é carne de porco, se é frango, se é carne bovina, não importa. Ela serve como amaciante. Amaciante, isso então, mesmo. Então, assim, vai fritar um bife, sabe aquele bife simples de todo dia? Coloca uma laranja espremida, que você vai ter um bife completamente diferente do que tá acostumado, né, Poli? Já fez? Sim, assim? Já fez. É muito bom, né? Ó, dá um toque especial, né? Dá um toque especial. Aí todo mundo em casa vai comer e falar, ué, o que aconteceu com esse bife que tá com um gosto diferente? É muito bom. Então aqui, ó, tem um suco de 2 laranjas, tá? Aqui eu vou estar usando alho, aquele alhinho picado, industrializado, que todo mundo tem em casa. Eu peguei uma colher bem cheia de sopa. Tem 20 ml mais ou menos do molho de soja. E aí a gente vai colocar. Ih, eu esqueci do sal. Poli, você pega pra mim, por gentileza. Lá na última. E agora o segredinho de todo dia, gente. O mel. Tá vendo aqui, ó? A gente tem duas. Não achou, Poli? Não.
Então eu escondi o sal em algum lugar. Peraí que eu vou procurar. Ó, aqui a gente tem duas colheres bem cheias, mas bem cheias mesmo, de mel, tá vendo, ó? E a gente vai colocar aqui na carne. Não tô achando o sal. Não achou o sal? Peraí que eu vou procurar. Não, eu não pus na geladeira, não. É que eu usei, gente, sumi com sal, peraí. Vamos ver. Olhou aqui embaixo? Não, não tá aí onde eu coloquei. Que bolho? Ah, não acredito. O sal me deu um baile. Se fosse uma cobra, tinha te mordido, tá tinha vendo? Tinha mordido. Ó, pode usar também, normalmente em casa, que aqui eu não trouxe hoje, mas normalmente em casa, Poli, eu gosto de colocar o sal grosso. Sal grosso, né? Isso, eu prefiro o sal grosso do que o sal fininho, tá? Eu vou estar colocando fininho, o refinado, porque a gente não, eu não trouxe o grosso, mas pode colocar o sal grosso na média de umas duas colheres também, tá? Ó, vou colocar o salzinho. Aí vocês vão ver o sal. E aí, gente, ó, é só mexer. E vai ficar esse caldinho da laranja aqui embaixo. Gente, o ideal é temperar ela dessa forma aqui e deixar ela descansar pelo menos de um dia para o outro, para pegar bem o tempero e você ter todos os sabores bem apurados, você sentir, né, Poli, o gostinho de todos os temperos, tá? Então, faz um dia antes, deixa ela lá temperando, deixa ela lá marinando, no outro dia pode colocar para assar. Colocou na travessa, cobre com papel alumínio e leva ao forno. Vai demorar, dependendo de cada forno, mas vai demorar na média de 40 minutos para ele ficar pronto, tá? É só levar no forno e deixar ele assar. Deixa ele lá, esquece ele. Quando faltar uns 10 minutos, é só tirar o alumínio, que ele vai dourar e vai ficar com uma cor muito linda, que daqui a pouquinho vocês vão ver. Combinado? Deu para aprender o nosso... A nossa costelinha de mel. Então, gente, agora é só levar pro forno. Enquanto isso, a gente vai fazer a sobremesa, a gente vai fazer outras delícias aqui com a Poli para saber o que mais que tem de novidade, né, Poli? Sim, a gente trouxe uma deliciosa taça de sorvete, né? Ah. E vai uma camada de sorvete, uma camada de brigadeiro. Gente, esses aí copos estão lindos. Pode brincar bastante. E tá super em alta agora, né? Eu vejo só na internet. Lá em São Paulo, gente, isso aqui é uma febre. É muito gostoso e vale a pena. E é uma coisa simples de fazer, fácil. Está com um convidado em casa e falar, ai meu Deus, o que, que eu vou servir pro meu convidado? O que, que eu vou servir? O que, que eu vou fazer para eles? A gente sempre tem um sorvete na geladeira, né, Thalita? É verdade. Num calor desse, não tem como não ter um sorvetinho na geladeira. Com certeza. Aí você, geralmente, tem pessoas que gostam daquela marquinha famosa que a gente não pode falar o nome. Creme de avelã. Creme de avelã, isso mesmo. Aí a gente brinca com sorvete, creme de avelã, que fica bem gostoso. Ó, mas melhor, gente, 2018 tá aí, vai tá assim, ó, de novidade. Eu vou falando que vai ter novidade, mas eu não conto a novidade. Como hoje eu já... A gente já assinou o contrato, já tá tudo em andamento, eu posso contar. Então conta a novidade pra gente. O ano que vem, ó, a gente vai bombar concursos de sorvete. Marvi vai estar entrando forte aqui no nosso estado. A gente vai estar cheio de cursos de sorvete, então a gente não vai nem precisar mais comprar o sorvete. A gente vai fazer o sorvete, o que é melhor, né? A gente vai acabar fazendo esse sorvete, que vai ser uma delícia. Então, ó, 2018 tá aí, Marvi tá junto com a gente. Firme e forte, e a gente vai, ó, arrasar em 2018. E aí, Poli? Isso aí, Thalita. Você já conhece alguns produtos, né, da Marvi? Sim, conheço. Inclusive, a gente usou, né, o produto da Marvi ali no, na nossa decoração. Qual? O azul e o rosinho. Ah, o... É a cobertura, do né? sorvete, É a cobertura do sorvete, da Marvi. É isso aí, tá vendo? Nós já estamos usando Marvi aqui hoje, mas o ano que vem a gente vai usar muito mais Marvi nesse programa. Sim, vamos usar sim, vamos trazer as novidades, né? E fazer sorvete é tão gostoso, Thalita, e é fácil, viu? Que eu já fiz em casa. Com certeza. E fica uma delícia. Tem uns gelinhos gourmet que tá rolando por aí. Ai, que delícia, meu Deus. Vamos ensinar também a fazer, porque é muito gostoso esses gelinhos gourmet. E vende muito bem. Vende, vende. Tem gente que faça e venda, gente, esses gelinhos gourmet arrasam. E é super simples de fazer. É simples de fazer. E sai baratinho, né, Poli? Não, tanto para fazer quanto para vender. Quanto para vender. Vamos trabalhar? Vamos trabalhar. Vamos então, montar vamos então. O que, que você vai fazer primeiro? Vamos montar a taça. Vai montar a taça? Vamos. Espera aí, deixa eu tirar esse sal daqui. Deixa eu pegar as tacinhas aqui. Hoje a gente tem um convidado aqui, né? Tem mais um convidado. Temos, hoje, né? Temos um convidado especial. É, a nossa linda Ruth está de volta, que nos abandonou.
Thalita? Foi passear. Então a gente vai decorar. Você abandona nós, né? Você viu, né? Ah, gente, hoje tem sorteio. Vão ligando, quero todo mundo ligadinho, porque hoje tem sorteio. Eu quero todo mundo ligando, porque, ó, como o nosso especial hoje de Natal, a gente tá aí na semana natalina, hoje a gente vai sortear essa cesta linda lá da Cacau Foods. Isso mesmo, ó, tá recheada de produto. A gente vai sortear, vai vir retirar aqui na TV. E a Poli, será que a Poli trouxe alguma coisa pra sortear, Poli? Ah, tem os dois bolinhos ali, né, que é os bolotones. Tem dois bolinhos. Dá uma olhada nos bolinhos, que coisa mais linda. São simples, mas é em clima natalino, né, gente? É em clima natalino. Olha lá, ó, a gente vai sortear esses dois bolinhos, ó, que a Poli trouxe pra gente. Também vai retirar aqui na TV Marília, dentro da Unimar, no bloco 11, tá? Então vão ligando, quero todo mundo ligadinho, aprendendo a receita e também participando do sorteio, né, Poli? Participar do sorteio, né? Porque é tudo de bom. E aí, como é que a gente começa? Gente, a gente vai começar assim. Aqui eu fiz, preparei um brigadeiro em casa, um brigadeiro mais mole, ó. Você tá vendo? Quer que eu passe a receita do brigadeiro? Passa, passa a receita do brigadeiro. Esse brigadeiro são duas latas de leite com... duas colheres de cacau em pó. Cacau Foods, da, né? Cacau Foods. Cacau em pó ou chocolate em pó? Cacau em pó. É o 100% que 100% você usou. Que eu usei aqui. É o cacau. E também coloquei 200 gramas de chocolate nobre. Ok. Levei ao fogo, esperei ele dar o ponto de brigadeiro. Depois que ele dá o ponto de brigadeiro, a gente desliga o fogo e acrescenta uma caixinha de creme de leite. Aí ele fica... deixa ele esfriar assim de um dia pro outro. Olha que delícia, olha a consistência disso aqui. Então vamos montar nossa taça, Thalita? Vamos começar a decorar a nossa taça? Ó, a gente vai passar brigadeiro nela todinha por fora pra gente poder decorar. Quer dar alguma sugestão pra decorar, Thalita? Não, eu tô pensando já como é que eu vou comer isso aí. Depois vou passar a língua, é isso mesmo? Não, você vai passando a colherzinha por fora e vai pegando o sorvete. Eu já tô imaginando passar a língua. Não, passar a língua tá não, com uma cara, né, tão boa, Poli. Você vai estar em algum lugar, você vai passar a língua? Ah, eu fica vou. Legal, né? Ah, eu vou. Você vai? Eu vou, porque você não conhece, né? Tá certo, a gente tem que ser a gente, né? Né? Meu esposo fala assim, ah, eu não gosto de comer lanche no lugar, gosto de comer na minha casa, que eu me lambuzo e ninguém fica me olhando. Ah, comer lanche em casa é mais gostoso mesmo. Ah, eu prefiro sair pra comer. Ah, é que a gente passeia, né, mas comer em casa, como o seu marido disse, né, a gente consegue se lambuzar. Se lambuzar, né. A gente tipo aquele monte de ketchup. Come à vontade, né. Uhum. Sem ninguém ficar te olhando. Você viu, Thalita, que simples? A gente pode estar usando o ah, meu Deus, sumiu o nome. Sumiu o nome? Falei tanto esse nome esse final de semana. Nossa, falar nisso, esqueci as fotos. Ah, meu Deus, vão me matar, agora que eu lembrei. É, o flocos da Cacau Foods ela tá usando. E é muito simples, você viu, Thalita? Fica tão bonito. Nossa, dá uma que outra lindo, visão, Poli, né? E o legal desse flocos da cacau é que ele tem uma cor bonita, né? Ele tem uma cor bonita. Eu também tingi ele dourado, na verdade, né? Eu peguei o pozinho e fiz ele dourado. A gente deveria ter usado dourado, né? Ah, é mesmo. Cadê? Você trouxe? Aqui. Tem o dourado também. A gente, às vezes a gente joga por cima, né? Ah, põe também, ó. Mistura. Será que vai grudar ainda? Pessoa batendo, querendo... acho que não gruda mais, não. Vamos lá. Fica com os douradinhos assim. Fica. Pô, ele vai fazendo aí que eu vou olhar nosso... nossa costelinha, né? Nossa costelinha, porque ela tá com cheiro bom. Agora eu vou colocar brigadeiro dentro da nossa taça. Não mostra eu aqui me queimando, tá? Uma camada de brigadeiro. Eu vou pegar o sorvete pra gente pôr na nossa taça. Ai, o sorvete pode ser de qualquer marca, né, Poli? Sim, pode ser de qualquer marca. Nossa, você pôs brigadeiro aqui dentro? Brigadeiro vai lá dentro. Deixa eu sair daqui que eu tô atrapalhando. Aí a gente põe mais uma camada depois de brigadeiro. Você
Você acredita que eu já vou ter que chamar o intervalo? A gente chama o intervalo, é o tempo da gente bater o chantilly pra gente finalizar. Não, depois a gente bate o chantilly. Ó, vamos voltar, daqui a pouquinho a gente volta. Vão ligando, tá? Já volto.